Em nosso GP em casa no Brasil, é normal vermos alguns pilotos homenageando nosso país. E na edição desse ano não será diferente, já que alguns pilotos trouxeram capacetes especiais para correr em Interlagos. Primeiro, o piloto da Alpine, Esteban Ocon, que trouxe um capacete bem colorido com as cores brasileiras. E para dar um toque a mais, na parte de trás ele colocou seu nome escrito como Oconzinho. Talvez se aproveitando do hype criado por Bruno Mars no The Town, realizado ali mesmo em Interlagos, quando se referiu a ele mesmo como Bruninho. Além de Ocon, já era esperado que o cidadão honorário do Brasil, Lewis Hamilton, traria um capacete especial, e claro que ele veio, trazendo várias referências ao nosso país e também a Ayrton Senna, e sendo apresentado pelo próprio Hamilton em um vídeo em suas redes sociais. Mas e aí, o que achou desses novos capacetes? Qual deles você achou mais bonito?